南米ブラジル、ジャングルで拾われた日系ブラジル人の青年キリン。闇の世界に生きる義理の父ユダ。血のつながりよりも固く結ばれた二人の男。要讲规矩，讲实力。Fodam se os políticos, nós somos muito melhores sem eles. Our boss asked me to work things out. Não procurei esconder, todos viram fingir. Very bom, Yuda. Precisava. Raiza, que eu tô sumindo.E agora em diante, eu sou um velho sem nenhum futuro político. Você faria qualquer coisa pelo seu pai? Por que todo mundo precisa de um pai? さらに危険に、さらにセンセーショナルに、二人の男の激しくも美しいクライムストーリー、プラスティックシティ。